Primeira coisa que eu tenho que falar com vocês é o raio-x inicial, né? O raio-x inicial. Vocês precisam fazer uma boa tomada do raio-x inicial. O raio-x inicial precisa ser uma imagem visível, né? E aqui eu vou até comentar, né, com os colegas aí que me mandam alguns casos pelo Instagram, pelo Telegram, pelo WhatsApp, né, pelo Direct, pelo Facebook Messenger, né? A gente tem que lembrar, pessoal, que para a gente fazer um bom diagnóstico, para a gente fazer um bom planejamento do caso, para a gente escolher as limas que a gente vai usar naquele caso, né, se o canal é muito curvo, se o canal não é muito curvo, se o canal é mais atrás, se o canal está amplo, a gente precisa de uma boa radiografia inicial, né? A radiografia inicial é extremamente importante para a gente estar conduzindo bem o caso clínico. Então, não adianta nada eu ter uma radiografia que eu não consiga ver ela de uma forma clara, de uma forma objetiva, né? De uma forma que eu consiga aí, né, trazer uma qualidade, né, para ser bem realizado aquele caso. Então, nada de radiografia clara demais ou escura demais. Eu preciso ver, né? Eu preciso ver como essas duas radiografias que estão aqui, né, expostas nesse slide.